pessoal, daqui é a TGSNewsinho, pessoal, e hoje voltamos aqui à nossa série de CSGO Overwatch, que a série é chitalhada toda, vamos já analisar provas, como vocês sabem, mas hoje eu não vou analisar isto sozinho, hoje tem aqui o ser fuzilado, como é que é, como é que é? E o ser Iron. Como é que é, rapaziada? Malta, isto é office, bem... isto vai ser óbvio que é cheater. É, bicho. Olha, isto para ser office, é cheater de certeza. Eles dois vão estar a analisar comigo desta vez, eu costumo analisar sozinho, eu tenho quase certeza que... Olha, já está, prontos. Está feito. Não, não me digas que vai acontecer isso. Vai, mano. Quando é office... Mano, office é óbvio. Olha, olha. Oh, meu Deus. Isto quando é office é sempre, mano. É sempre. Ó, ganda aquilo, hein? Oh, meu Deus. Quanto é que ele está? O suspeito. Ei, 50! 51! Mas outros também estão. Olha o outro do outro lado, 39. Ai, meu Deus. Ele está a perder o jogo. 39-29. Ui, o que é isto? É só os cheats. Ai meu Deus, deixa-me avançar isto para a frente. Estão todos a cheatar, tia. Ai, o que é isto? Oh, pimba, pimba. Ai, isto... Toma lá morangos. Será que este está a cheatar? Acho que não. É, este aqui ainda fico na dúvida. Olha para isto. Ai, mano, meu Deus. É, deve ser o Anker e ele. Devem ser os dois. Ah, é, o outro também. Só que este é mais hardcore que o outro. Ó, oh, pimba, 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 pimba. Aí, toma. Oh, Iron, quem te dera jogar assim, hã? É? Yeah, yeah, yeah. Olha o Anker, com uma auto noob também. Da outra equipa. Kills? Pimba, toma que já almoçaste. Aí, meu Deus, com quantas kills? Está com 63. Yeah, yeah. Ah, campeão. Ah, está ele. Toma. E o outro 41. E o outro 32. 63 kills. Jesus. Oh, pimba que estouro na boca. Nem a viu. Literalmente. Foda-se, isto é tão mau, mano, não sei, eu acho isto mesmo horrível. Mas, não esqueçam, pessoal, se querem comprar jogos mais baratos, Ineba Games, está aí o linkzinho na descrição, código SKI, 3% de desconto. Oh, olha o larilo. Entretanto, vamos ter que andar a ver este nabo. Isto já nem tem nada a ver, não é? Só mas é um. É, isto era cheater contra cheater, mano. Pois é, 100% de certeza. Tá, tá, tá. Tem que estar, mano. Estas são kills não são. Oh, mas este esquece, é cada bala. Olha o que diz. É que tipo, ela entra no chão, vai pelos tubos, sai e acerta na cabeça dele. Olha, cheater contra cheater. Pimba! Olha, vamos. Vês? Mano, o outro tem 42 kills, mesmo este tem 36. Agora este, 65. Foda-se. Vai-me à loja, Zé. Deus me livre, que exagero. Não, isso é demais. É demais. Oh, pimba, pimba, pimba. Eish. E caiu a seguir. Isto também é. É sério, isto. Oh, pimba. Ih, cá puto, moço. Meu Deus. Meu Deus. Quantas kills? 70? 72? Ai. Nep, mano. Eu fico paro como é que um jogo como o CS, mano, consegue permitir estas merdas. 73 kills. Isto deixa-me bué da triste, foda. Ah, isto é brincadeira, meu. Isto não é mais nada, mano. Até para tu veres que no CS passa tudo, mano. Olha para aquilo que é. Oh, pinga, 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 pinga. Foda-se. Quanto aquilo? Vai para as 80. 77. Ai, meu Deus. Não, isto não é nada. 77 eu acho que nunca tinha visto, mano. Mesmo cheaters eu nunca tinha visto. Este abusou mesmo. Este foi do início ao fim sempre a rasgar, mano. Vai para as 80, bora. Vamos para as 80. 80 kills num jogo, será? 77, 79 e... Ah, 80! Let's go! Ai, a bué da kills. É impossível não ser banido, bro. A partir do momento que passas a partir dos 100 pontos, faz logo a Overwatch. Nem precisa de barra e porta, é 100 pontos, faz logo a Overwatch. Mas olha, estes dois também, não me fodas. Ah, claro. Contra um cheater ainda por cima. Isto era dois cheaters nabos contra um fodido. Contra um cheater. Exato, outro cheater. Mas mesmo assim, ele está a perder o jogo, atenção. Caso não sei. Olha, pronto, aí está. Como é que é, maltinha? Em bot, provas insuficientes. É, yeah, exato. Então, e auxiliares também, insuficientes. Também. Outros auxiliares, assim. É tudo insuficiente. Este, ó. Arrebicha! Até logo! Isso já era. 80 kills. Foda-se. Bem, maltinha, depois daquela análise muito complicada ao último caso, ao último suspeito, vamos lá ver se este aqui nos dá mais pica de analisar, né? Let's go. Qual é o mapa? Mirage, ok. Não, este já vai ser... Este já não vai olhar para o chão. Vamos confiar que este já não vai estar a olhar para o chão e... Siga. Ora bem, mira... Foda-se. Ah, cala-te. Estás a brincar? Não, isto agora é só disto. Vai dar bom, mano. Esquece.
Olha para estes dois casos. Olhem-me para estes dois casos. Isto é brincadeira, mano. CSGO, CSGO. Não, não, isto é brincadeira, desculpem lá. Olha as kills, 53 e 43. Isto é outro cheater contra cheater, mano. É isso. É, quem cheater melhor. Este tem 43, hã? O outro é que tem mais. Mas está na moda isto agora, mano. Aí é qualquer. Agora é free. Timba, que anda bala, bicho. Viste a arena? Quem quiser, mano. É o Mask. É o Mask que está a cheatar e o nosso suspeito. Ainda pega no bot, ó. Baniópio, caralho. E que é isto, mano? Já viste que é? Não, isto está engraçado mesmo. Está engraçado? Yes. Só apanhasse um gajo destes. É bazar logo. É claro. É, Alt F4. Não, se um colega da tua equipa também tivesse cheats. Eu vou passar isto tudo à frente, que isto é. É mesmo aquela chitalhada, perca de tempo. Dois casos assim, mano. Eu juro, se vamos para o terceiro e aparece uma cena igual, mano, eu nunca mais venho fazer Overwatch. Isto não é nada, mano. Olha, foda-se. Meu Deus. O CS andou a cometer aquela cena dos programas terceiros, o OBS é o para capturar. Mas isto não, isto passa. Isto passa. Só tenho duas palavras para este aqui. Easy ban. Ah, este e o outro, mano, é os dois. Sim, exatamente. Isto é mesmo fácil, estes bans. Isto é óbvio, mano. Se o CS não bane isto, por amor de Deus, mano. E mesmo assim, isto já devia ter sido detectado. Não era preciso vir ao Overwatch, estas merdas. A verdade é essa. Essa é a verdade. Qual é o sentido disto vir ao Overwatch, mano? Um gajo apontar para o chão e mata. Estás a brincar comigo. E do outro lado igual. É que é de um lado uma coisa, do lado outra. Deve estar... É os lobbies cheaters agora. Olha, vamos cheatar os dois. Vamos ver quem é melhor a cheatar, hein? Eu contra ti, mano a mano, siga. Foda-se. Aí está. Auxiliares de pontaria, culpado, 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 culpado. Boring. Bem, malta, terceiro caso, por favor que não seja a mesma merda. Por favor, mano, a sério. Por favor, que seja alguém a jogar. Ah, vá lá, caralho. Será que é mesmo? Um jogo 2-2, o suspeito. Está ali um 3, está silenciado, porquê? Que foi estranho. Para já nada demais, um 3. Isto também deve ter sido um report assim. Mas vamos lá ver. Ora bem, tem ali um fundo picado AW, ele não aparece, repara. Parece que já está a adivinhar. Já vou já apontar para ele. Yeah. Exatamente. A cena é que ele não foi tipo com aquela cena. Vamos ver, também... ele aqui meio perdido, parece uma barata tonta. Dropar a bomba à toa. Apontou para o gajo pela parede. Yeah. Apontou para o outro e... também, viste? Olha, olha. Olha, vai apontar para cima, quando o outro começa a... Ei! Ei, esquece! Ei! Ei! Qual é que tem? Olha, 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 ele sabe do outro, está ali. Ali. Oh, quer ver? Pumba! Não, esquece. Pronto, já está. Tem em bot, quase certeza. Olha, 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 olha aí. Olha a confiança. Aí está, já sabe que ele subiu bem atrás dele. Olha, olha para isto. Olha. A fugir. Eia! Nem lhe apareceu a bala, mano. Olha que em bot. Agora é só confirmado. Está ali um em cima. Molozinho. Está-se bem, normal também. Fica CT. Pronto, isso aqui está normal. Está já. Vamos ver agora, olha. Towers, o eco lado. E. Olhar para o de cima, ó. Para ver onde é que ele está, ó. Curar. Towers. Agora não tem ninguém. Puxa. Dois para um. Embote tem, mano. Aquelas balas de Deagle. Foi muito estranhas aquelas balas, porra. Para mim também acho que tem. Olha, né? Um para um. Olha, olha, olha. Vamos ver esta pick. Vamos ver em slow motion. Olhou. Se calhar, não sei. Mas é estranho, pá. É estranho. Nem ideia é golo. Já é golo. Já. Não, que só. Olha, não. Ficou soro. Pumba! Isso aí ele manda muito para a cabeça. É que se reparares, é quase tudo headshot. A cena é essa. Pois quando é. Ele pega na diga, é quase tudo headshot. Ora, ele sabe que está ali, mano. Ele sabe, nota-se. É que este gajo está a dar um caniço. É, depois anda aqui assim, ó. Smoke na mão, vai meter uma smoke.
Ah, mas sabe meter smoke. Oh. Sabe meter smoke. Olha o à vontade dele, ele aponta uma vez e depois vai de faca. Para, o à vontade dele. Olha, olha, olha. Não tem ninguém, está livre. E ninguém faz isto assim, mano. Oh meu Deus. E não olha o pau. Estamos a desviar. Aí, nem sequer olha. Aí, esquece. Hã? O que é que ele vai fazer? Ah, vai ok. Vai meter smoke no BS. Sim. Boa. Aí é. Palmas para ele. Peraí, deixa eu ver aqui estas piques. Estas piques vão ser interessantes. Olha, olha, olha. Dá-las. Ele só apontou quando o gajo começou a puxar. E agora vai puxar para aquilo. Olha, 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 olha. Nem apareceu, oh, mano! Ei. Olha, olha. Ah, não me fodas. Ah. Esquece. A foder, Zé. Vai olhar para a direita. Olha, olha, olha. Tau! Não, ele tem aim, esquece. Tem aimbot. É aquele cativas. Eu acho que tem, é claro que sim. Agora falta um no main, peraí. Olha, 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 cara, olha. Olha, já o viu? Então se ele fizer de propósito para morrer, para não dar tanta cara, mas... Oh, ah, será que é nisso que ele já deu? Agora também já sabe que está lá, já morreu o amigo dele. Olha a confiança, olha para isto. E aí vai avançar. Estás a ver? Tudo. Buscar a bomba assim quando sabe que a bomba estava ali. Caralho, mano. Como é que ele subiu para aqui sozinho? Dá para saltar. Oh, agora tenta esconder, diz-me. Aquelas piques que ele faz e depois tenta esconder para o último gajo, mano, é com um objetivo de quê, bro? Isto é mesmo foi? Fazer de burro, não é mais nada. Exatamente. Olha, olha, olha. Tá com manda a granada para ele, dentro. Agora. Agora estou com a capa. Olha. Nem disparou, ei, não disparou. Esqueceu de disparar. Agora está a tentar esconder ou sei lá. Ele já deu o caniço todo. Oh, pimba. Foi só para olha, olha, olha. Pre-fire, mano. Zeg, pre-fire. Mas ele desligou a embote e liga, mano. Yeah, também me parece. Aqui também desligou, pelo que estou a ver. Olha, agora vai ligar. Oi. Agora vai mandar a granada. E agora vai pre-fire. Olha, olha, ele ia aparecer, ele escondeu-se. Ou mesmo assim, mas não vai dar tempo para disparar. Olha. Nada de mais, pronto. Será que ele desligou-se? O embote parece. Vamos ver agora com a capa. Ó, nem checa site agora, mano. Está a checar aqui, há bocado entrou para o site. Vamos ver. Oh. Pode ter usado naquelas primeiras rondas depois de ligar. Exatamente, também pode ter. Olha, puma. Aqui era óbvio, aqui era óbvio, estava a disparar de cima. Vamos ver agora, olha aqui embaixo. Também foi normal, pareceu-me. Foi, já. Yeah. Se calhar desligou. Desligou, se calhar, já. Desligou um bocadinho. É estranho, mas ele que usou, mano. Ele no início já. Ah, já, sim, já, isso, já usou de certeza absoluta, mas estás a brincar logo no início. Olha, vamos ver. Olha aqui. Aqui vai estar. Normal. Normal. Mas está aqui este, olha. Normal. Acaba por ser normal, já. O outro, não sabe, olha, outro. Viste? Ele viu que ele agora não está, ele não está, porque ele agora viu que o outro estava lá, se ele visse, se ele soubesse, ele já tinha picado. Exatamente. Agora o meu amigo morreu é que ele vai lá picar. Boa pica aqui. Às vezes o gajo até parece jogar mais ou menos, mas ele usou, mano. Não, ele usar usou, bro. É, usou. Claro, não meti as primeiras rondas já. Mas agora já desligou também. Para mim usou também, é. Oh, ele está dali para a porta e depois a porta lá para cima. Crias. Já estás a guardar também. É o que eu estou a ver, sim. Será que ligou-se outra vez? Normal. Agora vai. Não, ligou outra vez, certeza. A cena é que ele agora aponta para o sítio certo, mano. Olha, olha, e não sai daí porque ele sabe, ó. E está outro a subir, olha. Agora olha. Ligou. Olha, agora esperou, ligou. Esperou, mano. Olha, olha lá, espera, olha o tempo. Olha o tempo que ele está à espera. E mamou depois. Agora ligou. Agora ah, ligou, ele agora tinha. Em bot, opa, eu acho que ele teve ali em alguns tiros de Deagle, mano. Também acho que sim. O Alec teve de certeza. A Benny Hop também pareceu-me estar a fazer um bocado. E pá, perturbar o jogo para mim perturbou sem dúvida alguma, por isso perdi. Bem, três casos, malta, dois deles fáceis e um deles foi chitalhado a cara podre. Um deles foi... Não, dois foram chitalhado a cara podre. Este aqui já foi mais complicado. Maltinha, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fiquem bem. Até logo aqui. Fui.